E aí, Ednei? E aí, Kátia, tudo bem? É o seguinte, ó. Tá vendo esses dois esse braço aqui que tá juntando aqui? Observe que essa máquina aqui, ó, a gente fez um gabaritinho aqui. E aqui tá centralizado, ó. Quando eu abaixo a agulha tá certinho. Ó. Eu abaixo a agulha aqui, ó. Tá certo lá o ó. Aqui tá dando uma diferença também, igual na sua máquina aí de mais ou menos. Baixa, Ó, quando eu baixo aqui, ó, tá vendo? É meio centímetro aqui, né? Levanta aqui, Campos. E aqui tá certo, correto? Então, baixa, Júlio. vocês têm razão, não tem condições de consertar. O que que dá para fazer aí, Dinei? Se você achar uma pessoa aí que ela vai. Tá vendo essa parte aqui? Ela tá encostando uma na outra. Por esse motivo você não consegue trazer o braço para cá. Esse braço você não consegue trazer para cá. A solução encontrada aqui que a gente estudou é pegar esses dois braços aqui, ó. Tirar ele. Quer ver? Eu vou tirar o braço para te mostrar. Não vou tirar o braço, não. É achar uma pessoa aí que vai cortar isso aqui, né? Vai cortar tanto desse lado quanto do outro e vai fazer uma outra dobra tanto para cá quanto para lá por esse braço. Se você não encontrar, a gente faz aqui e eu mando pelo correio. Quando chegar aí, você manda de volta para mim. Eu acho que a Kátia não vai precisar você estar tá aí para poder resolver isso daí. Ela mesma coloca. Aí ela consegue centralizar porque o que está faltando aqui é regulagem entre essas duas bases aqui. Para poder centralizar, só isso, tá? Então, daqui a pouco eu tô te ligando aí.